Olá, bom dia, amigos. Bom dia, pessoal do meu canal Loja da Benção. Aqui, pessoal, fazendo esse vídeo aqui. Estou aqui na fazenda, Minas Gerais. Olha aqui, pessoal. Eu estou na parte de cima aqui da casa. Dá para mim pegar bem longe assim para vocês, ó. Aqui é muito bom, pessoal. Lugar ótimo, a gente veio passar uns dias aqui. Olha só que maravilha! Aquele ali é um pé de limão, pessoal. Carregado, passando por cima das cercas aí. Ali tá o meu carro, o outro carro do meu irmão. Tá tudo por ali. Aqui é a parte de cima, aqui onde a gente tá. Tem só uma grade. É a cobertura em cima aqui. E aqui uma roça de milho, pessoal. O sol acabou de sair agora, tá batendo bem de frente. Os pés de coco aqui. Aqui é uma roça de milho, olha. Abobreira lá embaixo. Manga, galinhazinha com os pintinhos aqui, uma galinha Zé. Olha a roça por cima aqui, pessoal. O milho tá maravilhoso, um milho muito bonito. E as galinhas no meio. Mas não mexe com milho não, pessoal, que tem muita comida. Aqui agora eu vou saindo aqui. Aqui é a parte que é fechada, né? Banheiro, quartos. Quarto ali, banheiro pra ali, quarto pra cá. Aqui é ótimo demais. Muito bom. As árvores ali. A altura dessa árvore, pessoal. Olha. Muito bom aqui esse lugar. Gosto demais daqui. As galinhas estão aí. Queria ver uns peixes, pessoal. Olha só. Peixe no sol. Que maravilha. Tá ok, amigos. Olha o colega lá. O colega tá colocando os peixes lá no sol. Bom, tá, meus amigos. Muito obrigado. Bom dia pra vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.